Cinco nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Quatro nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Três nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Dois nenenzinhos pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Um nenenzinho pulando na cama. Um caiu de cabeça no chão. Mamãe ligou pro médico e ele disse: nada de nenenzinhos pulando na cama. Amiguinhos, espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, deixe seu like, se inscreva aqui no meu canal se você ainda não é inscrito, ative as notificações clicando no sininho, compartilhe para todo mundo esse vídeo, porque esse vídeo está muito legal. Beijinhos de corações, amo vocês!